Vamos começar, Leo? Seria bom se você estivesse lá em cima também, para a gente começar. Mesmo que você não vá falar. Oi? É, só dar as boas-vindas e... Tentar não gaguejar. A emoção. O Harry escreveu com ele no texto. É bem bonito. Bom dia a todos. Vamos começar a cerimônia. Vocês podem chegar próximo aqui da, em torno da maquete. Eu acho que essa é não fiz em si. Bom, então vamos dar início a essa cerimônia de, em homenagem ao professor Ricardo, né, que nos deixou em janeiro desse ano. Ele que foi um dos pilares desse laboratório. Então é uma grande honra para mim estar aqui organizando esse evento, juntamente com a Lil e com o pessoal de apoio do CNPq também, que deram uma força muito grande, a Luciana, a Priscila, o Murilo, a Ariane e muitos outros, né? Então, durante esse evento, nós vamos ter muitas manifestações em homenagem ao Ricardo, muitos relatos sobre momentos vividos em comum, eu já tive a chance de ver alguns, sobre a vida profissional, sobre a família, as artes, as anedotas, uma série de coisas. Muitos que tiveram a sorte e o prazer e a felicidade, né, de ter convivido um pouco ou muito com o Ricardo, sabem que ele é uma pessoa excepcional. Ricardo era uma pessoa brilhante, com um senso de humanidade muito aguçado, uma combinação singular, por vezes explosiva, né? Que não passava desapercebida. Para mim, né, um pouco mais da minha história pessoal, o Ricardo foi uma pedra fundamental, foi uma ruptura e certamente um marco mais determinante da minha vida profissional e pessoal associada. Eu tinha 18 anos, né, quando fui à sala dele, do César, eu acho que a Lil se lembra disso também, para fazer uma entrevista de iniciação científica. Então, eu cheguei, claro, calouro, tremendo, com medo danado, não sabia nada de física, não sabia nada de ótica de raio-x, mas a conversa foi totalmente diferente, foi muito boa, foi mais do lado pessoal, e eu e a Lil fomos aceitos para iniciação científica, para trabalhar com o Ricardo, no grupo do César, eles, e a partir daí a gente iniciou essa grande aventura, né? Essa grande aventura que nos trouxe até aqui hoje. Então foram anos estudando matemática, se batendo com eletrônica, resolvendo os problemas cabeludos de física, né? Tentando construir o pêndulo de Foucault, discutindo questões filosóficas, jantando pizza com política, tomando caipirinha, gin tônica, que era a bebida preferida dele na época, né? E nos últimos anos da iniciação científica, a gente começou a estudar física de aceleradores. Mas quando ele nos convidou para fazer parte da equipe, né, que ia para Stanford para trabalhar no projeto Synchrotron, foi uma grande surpresa, uma grande alegria também. Mas naquele momento a gente já conhecia o personagem, né? Eu já não tremia mais tanto das pernas, o coração não batia tão acelerado, né? E a gente já conhecia já tinha confiança no Ricardo, que era assim, um porra louca que sabia o que estava fazendo, ou pelo menos tinha uma boa ideia, né? Então, junto com ele, a gente podia mergulhar em qualquer grande projeto. Então, com o Ricardo, os desafios tinham que ser grandes, e a grande prova disso é o que vemos aqui hoje no centro. Eu acho que isso aqui é fruto, né, da sua grande energia, da sua vibrante energia. Então, esse evento e a presença de todos vocês aqui é a prova do carinho, do respeito e da consideração que todos temos por ele. E, para mim, é muito comovente compartilhar esse momento com vocês. Tá?
Então, gostaria de passar agora a palavra ao Zé Roque, em seguida ao Harry. Bom dia a todos. Também é uma grande honra estar aqui, né, homenageando a memória do Ricardo. Eu conheci o Ricardo, não me lembro se foi junho, maio de 2009, né? Quando eu cheguei aqui no laboratório, junto com o Kleber, né, a gente chegou, 13 de maio a gente começou, e ficou claro que vamos dizer assim, era um momento bastante difícil para o LNLS. E estava claro para mim que era necessário uma liderança que pudesse ajudar a dar um caminho, né, principalmente que tinha um desafio enorme, que seria eventualmente a construção do novo acelerador, e não existia, na verdade, nada concreto para a gente chegar lá, né? Então, eu conversei com o Rui Albuquerque, que está aí, conversei com o Rui, né, e a gente perguntei sobre o Ricardo, e é curioso que eu perguntei para a Lil se a Lil conhecia o Ricardo, o que ela achava do Ricardo. Eu não sabia que eles eram casados na época. E aí o Rui me ajudou a conversar com o Ricardo, né? Ele marcou uma reunião, a gente se encontrou lá no que era o laboratório dele, lá, a empresa dele. A gente teve um almoço, o Ricardo, naquele almoço, a primeira coisa que ele fez, acho que falou 2 horas seguidas, desopilando o fígado, e aí precisamos de mais uns 2 almoços até ele começar a se animar, porque uma coisa que eu aprendi, o Ricardo adorava desafios, né? Eu acho que foi possível, né, mostrar para o Ricardo que o sonho de construir um equipamento que seria competitivo mundialmente, né, era a concretização, no fundo, do que ele começou lá, que, como o Hélio falou, na construção do UVX. Então, é um caminho, né, que poderia ser eventualmente consolidado, e acho que isso o animou. Quando ele veio para cá, finalmente aceitou, então acho que ele começou aqui em setembro de 2009, a gente ficou junto no Prédio Amarelo e a gente conversava bastante. E, como o Ricardo dizia, ele era um anarquista, né? Então, obviamente, isso tinha um lado bom, mas também, às vezes, era difícil para fazer gestão, porque o lado anarquista dele tomava conta de como que ele organizava as coisas. Mas uma coisa que eu acho que era fundamental no Ricardo, que eu aprendi, e a gente tinha que aprender a conviver e respeitar, é que o Ricardo, ele tinha uma preocupação enorme de formar pessoas. Ele não enxergava que... construir, obviamente, um equipamento como o Sirius, que está aqui, obviamente era um objetivo importante, mas ele se preocupava não só com o fim, mas ele se preocupava muito com o caminho. O caminho, para ele, era tão importante quanto o objetivo final, porque nesse caminho pessoas iriam aprender, pessoas iriam se formar. E ele sabia que só assim você ia, de fato, consolidar aquilo que você estava construindo. Então, ele tinha um jeito muito particular de interagir com os grupos, de dar os desafios, de deixar as pessoas escolherem os caminhos delas, eventualmente errando. Ele não dava só tarefas, né? Ele dava desafios e esperava que as pessoas fossem encontrar, né, tentar encontrar as soluções, e ele ia tentando orientá-las. Então, obviamente, isso daí é um processo, né? E, de novo, se você está, às vezes, preocupado só com a gestão, com o cronograma e tal, traz as suas dificuldades, mas ele consolida, né, ao longo do tempo, um conhecimento distribuído nas pessoas, né? Ele faz com que elas cresçam. Esse era um objetivo grande do Ricardo ao longo de todo esse processo. Então, eu acho que ele ajudou, como o Hélio falou, a construir o CNPEM, não somente, né, a parte física que está aqui, que ele participou de quase o desenho de tudo, mas ele principalmente construiu as pessoas, né, ajudou a consolidar vários grupos e o conhecimento das pessoas, o que é uma coisa fundamental. Ele dava espaço para isso daí, e era uma preocupação constante dele. E acho que isso era bastante admirável, porque a gente não estava construindo um síncrotron, acho que ele sempre entendeu que a gente estava construindo um país,
certo? O Brasil acho que tinha muita coisa para fazer e é muito diferente você estar fazendo isso aqui do que você estar fazendo isso em outros lugares do mundo. Certo? Então, eu acho que ele tinha isso muito claro, que o nosso papel aqui é muito maior do que simplesmente construir um equipamento. Tá? E, então, isso eu achava fantástico e sempre dei esse espaço para o Ricardo. Como ele falou, ele tinha um temperamento explosivo, mas eu acho que eu consegui, ao longo de 10 anos, um pouco mais convivendo com ele, sempre consegui dialogar sem absolutamente nenhuma dificuldade com o Ricardo, dando espaço para ele seguir o seu caminho. Além disso, o Ricardo também entendia a importância de, vamos dizer assim, apesar de ser, né, ter esse anarquismo nele, ele entendia a importância de você conseguir cumprir certas etapas para conseguir manter o laboratório. Então, ele sempre ajudou quando tinham momentos difíceis, né, que pedia para ele fazer coisas que não necessariamente fossem as melhores, né, tecnicamente, mas ele sabia a importância, eventualmente, política disso, porque o laboratório também precisa seguir em frente. Então, ele sempre também ajudou a apoiar e tomar essas decisões, principalmente quando a gente precisou começar a iniciar a montagem, né, dos aceleradores em condições mais precárias. Ele nunca questionou isso daí do ponto de vista, não vou fazer porque não vai dar certo, ele apoiou e foi em frente. Então, isso também era uma coisa bastante importante nele, que era a capacidade de enxergar que o centro, que o laboratório, né, tinha que seguir em frente, né, que era assim, uma coisa importante, né, cumprir-se essas etapas para a gente conseguir manter o centro. Então, ele tinha uma preocupação institucional muito grande, né? E eu acho que isso também era outra característica bastante importante do Ricardo. Tinha uma informalidade grande, mais uma vez, né? Para a gestão não quer dizer que isso era a melhor coisa, mas eu acho que está conectado justamente com essa maneira dele de tentar estimular os grupos, né? O que ele fazia era circular, ele não gostava muito de reuniões. Na verdade, acho que ele odiava reuniões formais, e a maneira dele lidar com os grupos era ir individualmente, pessoalmente, em cada um dos grupos e equipes, né, discutir, e era o estilo dele. Obviamente, acho que isso só ia funcionar com ele, né, porque você precisava trabalhar 7 dias por semana, 15 horas por dia, para conseguir fazer isso dar certo, e era o estilo do Ricardo. Então, com isso, eu me lembro da importância que ele dava, né, como o Hélio falou, né, o humanismo dele. Ele tratava todas as pessoas para cima e para baixo, do mesmo jeito, com o mesmo respeito, e isso era uma coisa muito, vamos dizer assim, bacana de ver. Então, eu concluo aqui, né, acho que vou passar para o Harry. Para mim foi uma honra poder ter participado, agradeço ele enormemente, né, acho que ele ajudou a gente a, de novo, redirecionar o laboratório num momento difícil, né, para a gente poder chegar aqui, e eu acho que ele com certeza vai estar presente aqui no CNPq, na memória das pessoas, e a história desse centro depende muito, né, do que ele fez. Muito obrigado. Bom dia a todos. É também uma grande honra estar aqui para falar do Ricardo. Essa homenagem, e eu conheci o Ricardo pessoalmente em janeiro de 2000, quando eu estava aqui para uma entrevista, para me juntar à equipe do LNLS na época, e eu passei conversando com várias semanas, várias pessoas durante a semana, e no fim, a última entrevista era justamente com o Ricardo, que eu só conheci através do mito, né? O Hélio me levou até um corredor e falou, agora você segue em frente, que a sala dele fica lá no fundo para conversar com ele. Eu também já tinha mais do que 18 anos, mas tremi na base na hora que me falou isso. E logo que eu entrei lá, o Ricardo me perguntou, bom, vindo como físico teórico, o que você acha que pode contribuir para os experimentos aqui do síncrotron, né? Bom, depois de alguns segundos de choque, a gente começou a conversar e por horas conversamos, e foi uma das coisas que eu acho que mais me estimulou em, de fato, vir para cá. E eu me lembrei de uma discussão filosófica que nós tivemos sobre como as cores não são propriedades intrínsecas das coisas, mas sim como é a forma como percebemos o comprimento de onda, e que é uma propriedade intrínseca da luz, né? E como é lindo ver nos olhos das pessoas o brilho de quando elas percebem o que é possível enxergar com a luz síncrotron, né?
Mas, como já foi falado, né, seja no nosso sistema visual ou nos experimentos, né, para a gente perceber o que... percebemos esses vários componentes de onda, né, a gente precisa aprender e avaliar e selecionar informações visuais, mesmo dos detetores. Né. E, como todos os processos de aprendizagem, isso depende não apenas da iluminação e da detecção, mas principalmente dos exemplos e ensinamentos que nos capacitam para elaborar princípios gerais e reconhecê-los no futuro. Né. O professor Ricardo ampliou o espectro da visão científica nacional, no sentido literal e no sentido metafórico. Ele nos mostrou como, com muito brilho, enxergar mais longe e de forma mais aguçada, também no sentido amplo da palavra. Como poucos no mundo, e muito poucos mesmo, ele conhecia profundamente todos os aspectos da tecnologia e ciência de aceleradores síncronos, desde engenheiro civil até detectores. Mas, mais importante, como o Zé já frisou, ele transferiu esses conhecimentos para várias gerações de cientistas e engenheiros de forma muito paciente e muito generosa e tornou possível o sonho de um síncrotron de última geração aqui no Brasil. Ele provou que é possível fazer diferente e fazer melhor, mesmo quando recursos disponíveis, seja tempo ou seja dinheiro, não são ideais, usando criatividade e, principalmente, coragem de explorar fronteiras não exploradas ainda. Com isso, ele nos deu o que é hoje nosso principal combustível de motivação. O professor Ricardo transformou suas ideias em mais do que máquinas como Sirius e como VX. Ele transformou uma cultura de perseverança, honestidade e criatividade que vive em todos nós, independente das máquinas e materiais que a gente trabalha, independente de onde a gente está. Seu legado vive na família linda que criou, nos alunos, nos colegas que treinou e em todos aqueles que tiveram o privilégio de interagir com a sua mente aguçada e gentil. Honraremos seu legado e ele estará sempre vivo em todos os momentos que a ciência e a tecnologia do síncrotron brilhar e se propagar. Muito obrigado, Ricardo. Bom, agora nós teremos um momento de manifestações através da plataforma Zoom. Então, aqueles que queiram entrar na plataforma Zoom para poder interagir oralmente, podem fazê-lo, mas aqueles que já estejam conectados ao YouTube podem permanecer, pois a transmissão continuará por essa plataforma também. Tá? A primeira manifestação será da Liu Lin, com a leitura de uma carta em homenagem ao Ricardo, escrita pelo Widman. Na sequência, eu também vou ler uma carta que o Ivi Petrov escreveu em memória ao Ricardo. E depois nós teremos outras manifestações do professor Aldo Kraevich, César Cusatzes e do professor Silon. Tá? E também existe a possibilidade para aqueles que estão conectados na plataforma Zoom para se manifestarem, fazerem manifestações curtas, espontâneas. Tá bom? Então, agora, eu acho que a Liu já está preparada lá em cima. A gente vai poder começar a parte, digamos, online. Texto para ser lido, né, durante a homenagem. Ele respondeu com essa mensagem aqui: I had to think about your proposal a bit because I was not sure I would have enough energy to write up something. But then I realized
Maybe I needed some pressure to get that energy. All my life, I have worked best under adrenaline rush. Anyway, I will write something and send it to you, hopefully before mid of March. Aí, a gente recebeu o texto, né, que vai ser lido agora, em dia 31 de julho, tá? Então, é uma versão que foi cortada um pouquinho, né? A versão original, completa, vai estar nesse site do Ricardo. Bom, ele mandou a carta em inglês, né? Vou ler em inglês, então. Dear friends of Ricardo, today we celebrate Ricardo's extraordinary contribution to the rejuvenation of Brazilian X-ray science during the past 30 years. When I came to Brazil in the early 80s to give seminars on synchrotron radiation at several universities, I was shown many X-ray generators, which however did not work anymore because the bulbs had burned out and there was no money available for replacements. Brazil had a long history of X-ray science and crystallography, which now came to a standstill for lack of funding. Many of Brazilian scientists worked at the light source ACO in France under the leadership of Aldo Krajewicz. Something had to be done. Talks started to consider building a national laboratory with a synchrotron light source, especially under Drs. Muniz and Roberto Lobo at CBPF in Rio de Janeiro, who worked to form a project group. During my next visit, I was introduced to a few people of the group, which included Ricardo. Quickly, I sensed how serious and eager they were, and so I invited them to come for 3 months to Stanford to get introduced into synchrotron source theory and design. This was approved, and soon Ricardo came with a few staff members. They started immediately with great energy, except of one, who preferred to play football to synchrotron physics and technology. Here, Ricardo showed his goal-oriented leadership skills, and the guy got a free airline ticket back home after only 1 week. After all, which Brazilian would go to California to improve his football skills? After returning back to Brazil, they applied what they had learned and designed their own Brazilian storage ring, which is now LNLS UVX. The first technical challenge was to get a LINAC working. Ricardo got somehow a Slack LINAC section, and together with whatever they could find, they put together a functioning LINAC, albeit with somewhat unconventional components. Who needs a fancy cooling system when you can use a cooler from an old Chevy? I happened to be in Brazil when they started LINAC commissioning. How do you know there is a beam? Well, you could look for synchrotron radiation, but you need a mirror to deflect the light away from the electron beam. There was no mirror, and the stores in the city were closed at this hour, when Ricardo mentioned, I know where there is a mirror, in the ladies' bathroom. A few minutes later, he came back with a big mirror under his arm. Soon it was installed and commissioning could start in earnest. After some time of the adjustments, there was a bright light, which was, as Silon noted, Cherenkov radiation, indicating there was a multi-MeV electron beam. Quite some achievement. The next step was to design and build some prototypes for the storage ring. For the magnets, solid iron could not be considered because of quality considerations, but laminations must be punched, for which you need the big press and punching dies, which are very expensive. Ricardo had a solution by buying a used laser cutter. This solution is slow and labor intensive, but I think it could keep pace with the funding flow from Brasilia. Soon, Ricardo and Regis got the cutter to work
and they could punch all the different shapes of laminations they needed to build the prototypes. These few examples show how unconventional Ricardo was. His motto, if there is no fundamental physical law against it, then any problem can be solved. The storage wing was finally finished and ready for commissioning. Injection was very hard because there was no synchrotron, but only a low energy LINAC to inject directly into the storage ring. Finally, they accomplished to store an electron beam and produce synchrotron radiation. The first in the Southern Hemisphere ever, and the ability to do X-ray physics again in Brazil was restored. Brazilian researchers under the leadership of Aldo Krajewicz came back to LNLS to set up new beam lines and experimental stations. The interest and growth in now much broader research applications during the operation of UVX speak for themselves. It didn't take long before people started to think about the next step. When they got the land, Director Silon and Ricardo argued for the need of a large enough area for some future expansion. It was not clear what that expansion would be or when funding could be secured for such a project. So the best medium-term solution was just plant trees. Ricardo may have been stimulated by the green of the trees to think about the possibility of a green ring, a synchrotron light source that would demand the least energy. The UVX worked superbly. The user community grew steadily, but because of the small size and energy, the ever-growing user groups stretched the capabilities of the facility more and more. How about a new low-emittance 3GeV ring? After all, they already had the site. All that was needed was the permission from Campinas to cut some trees. You know, you all know how that went. No, you can't cut any trees for whatever purpose. Yet, the Campinas authorities had come to appreciate the contribution LNLS made to the community and offered a new site without trees next to the lab where Sirius is located now. I made a remark here that actually the land was donated by the state government of São Paulo. The new director, José Roque, was all enthusiastic and supportive about the prospect of a high brightness light source. Sirius design work started with an already existing experienced staff. AMAC, Machine Advisory Committee, was formed and reviewed the first design. Knowing Ricardo's penchant for demanding technologies, the MAC encouraged to push the design to higher brightness, commensurate with the size of the ring. That was all Ricardo needed, especially since the director, José, pushed in the same direction. The design of the light source got a complete overhaul and did not miss any available new technology known in the field and useful for the design of Sirius. Together with his wife and her staff, they developed new low emittance lattices to match the highest brightness ring designs in the world. By the next MAC meeting, a lattice with an emittance of 270 picometers was proposed, which has a comfortable dynamic aperture. There is one problem with low emittance lattices. They require low field bending magnets, which means you can get hard X-rays only for insertion devices, not from bending magnets. Well, in Sirius, this is solved by high field inserts in the middle of bending magnets. In Sirius, these inserts make all bends hard X-ray sources while actually reducing the beam emittance, a double whammy. But that is not all. Still thinking greenish, Ricardo pursued the idea of neck pumping, which would allow much smaller vacuum chamber diameters and thereby much smaller magnet apertures, smaller magnets, lower energy consumption,
reduce power supplies, and other beneficial design choices. After getting the license from CERN, they developed techniques to deposit the neck material into long, small diameter tubes. One has to realize the great risk Ricardo was taking, because the design of many more ring components depended on the efficacy of the neck pumping in small tubes. Ricardo, though, was never afraid of taking risks if he didn't see any fundamental limits. And that's why he won so often, because he was self-confident enough to work out a solution. The whole Sirius project was completed in record time. And before the end of last year, first star beam was achieved and first light extracted to allow the first experiment from the new, most advanced synchrotron light source in the world. Ricardo left a most experienced crew to now continue the optimization of Sirius storage ring and commissioning of the beam lines. In a span of only one generation, Ricardo, with support of directors, competent staff, users, and support of government authorities, has made a major contribution to bring the long-term Brazilian history of X-ray physics from a desperate state of burned-out X-ray lamps to the successful completion of the most brilliant light source in the world. Generations of Brazilian and international scientists are eagerly waiting at the doors to start their experiments, an achievement any one of us would be proud of. I dare to speculate, however, that Ricardo left the last challenge to his staff. After completion of full commissioning optimization of Sirius, staff will have a perfect machine and can pursue the maximum brightness for spatially coherent X-rays, a feat that has never been achieved in the world. Remember, after the first MAC meeting, Liulin and her staff developed several low emittance lattices, but proposed finally the safest one with the maximum dynamic aperture. Now, staff can use some time to revive such lattice solutions or come up with new ones and work out at least a marginal dynamic aperture and test it out during machine physics. You have no MAC anymore to convince, and you have a perfect machine that you understand in detail. Imagine a Sirius light source with an emittance of 100 picometer or less, and with full coupling half of that. Would be the first spatially coherent light source in the world, a dream of experimenters I have heard all my life. It would be a fantastic conclusion for a whole cycle of technological development while leaving behind an experienced staff to continue innovation into the future. So, Ricardo, for your goal-oriented leadership, for your never-ending enthusiasm and energy, for your stimulating creativity, for providing a world-class light source to countless generations of X-ray scientists. We all thank you very much. And I think we all thank you, Helmut, very much too. Okay? Thank you. So now we continue with the... Agora a gente continua com o Hélio lendo a carta do Yves Petrov. Obrigada.
Estava mudo? Sim. Tá. Tá funcionando agora, Pri? Tá sem Hélio, pode seguir. Ok. Então, não sei se todos ouviram, mas eu vou fazer uma leitura de uma carta em homenagem ao professor Ricardo, escrito pelo Ivo Petroff, que foi diretor científico e diretor do LNLS recentemente. Em 1980, o presidente do CNPq, Linaldo Albuquerque, pediu ao diretor do SBPF, Roberto Lobo, que visse a possibilidade de construir um grande centro de pesquisas que proporcionasse infraestrutura para pesquisadores de todo o país. Entre as ideias consideradas por Lobo, estava uma proposta de um anel de armazenamento para produzir radiação sínfrotron. Em 1982, Lobo visitou o Centro Francês de Radiação Sínfrotron, o LIUR, em Orsay, onde Aldo Kraevich fazia o seu pós-doutorado na época. Ele estava convencido de que poderia ser um bom projeto para o Brasil, porque muitas comunidades diferentes, física, química, biologia, ciências dos materiais, poderiam se interessar. Em 1985, passei um mês no Brasil, ministrando palestras no CBPF do Rio e seminários em várias universidades. No começo, as pessoas pensavam que eu estava tentando vender uma máquina para elas, mas rapidamente disse a elas que a única possibilidade de sucesso para o Brasil era construir tudo. Não devemos esquecer que, naquela época, a indústria brasileira não podia fornecer nenhum dos componentes importantes, como ímãs, câmaras de vácuos ou sistemas de radiofrequência. Hoje, a situação é bem diferente. Em setembro de 1986, Silon Gonçalves da Silva foi nomeado diretor do laboratório. A construção do VX foi, para mim, um verdadeiro tour de força. O orçamento era ridículo, sem continuidade, mas Silon, Aldo e Ricardo conseguiram administrá-lo com sucesso, com uma equipe muito pequena e seguir em frente. Quando eu era DG do LIUR, em Orsay, tentei ajudá-los de várias maneiras e por 10 anos tivemos um contrato permitindo treinar cientistas brasileiros no LIUR e enviar cientistas a Campinas para dar palestras. Foi nessa época que eu conheci Ricardo Rodrigues. Sua formação era ótica de raio-x. Ele fez seu doutorado com Michael Hart, na Inglaterra, um dos especialistas mundiais na área de interferometria de raio-x. Por não haver físicos de aceleradores naquela época no Brasil, Ricardo aceitou ir para o SLAC, em Stanford, com Hélio Tolentino e Liu Lin, para ser treinado por Helmut Widmann, físico de acelerador e professor do SLAC. Em outubro de 1995, a construção do prédio foi concluída e a equipe do LNLS mudou-se para o local para iniciar a instalação da máquina. Os primeiros turnos para usuários foram entregues em julho de 1997. E até o seu desligamento, em 2019, esse anel produziu ciência de excelência. Ricardo deixou o laboratório em 2001 e voltou em 2009, a pedido de José Roque, novo diretor do LNLS. A ideia era construir uma nova fonte de 3 GeV. Em setembro de 2009, recebi um telefonema do José Roque perguntando se aceitaria vir ajudá-lo. Minha primeira reação foi dizer não, mas depois de discutir com as pessoas do laboratório, descobri que a situação era muito difícil. O orçamento era muito baixo e 17 dos 24 cientistas haviam partido. Por isso, aceitei. Do meu ponto de vista, havia 2 soluções: fechar o laboratório ou aumentar seriamente o orçamento. Tivemos sorte. Obtivemos um aumento do orçamento, permitindo a contratação de novos cientistas, a criação de algumas novas linhas de luz e o início dos trabalhos na nova fonte de raio-x de 3 GeV, com imitância de poucos nanômetros radianos. Assim, como durante a construção do pequeno anel, um comitê consultivo de máquina, MAC,
foi criado e rapidamente recomendou mudar a rede para atingir 280 picometros radiano. Solução já adotada no Marx 4, em Lund, mudando completamente as possibilidades científicas da fonte. Durante a construção, tive a oportunidade de conhecer melhor o Ricardo. Era um engenheiro notável, mas também um cientista notável, interessado por muitos assuntos fora de sua área. Em 2011, com Harry Westphal, decidimos lançar duas novas linhas de luz. Para a primeira linha de luz, escolhemos a tomografia de raio-x. Para a segunda, estávamos pensando em escolher uma linha de luz infravermelha clássica, mas tivemos sorte. No final de 2011, Hillebrand e seu grupo publicaram um artigo empolgante na Nature Materials, mostrando a possibilidade de fazer imagens e espectroscopia no infravermelho com resolução de 100 nanômetros, integrando uma ponta de FM no interferômetro usando uma fonte térmica, um globar. Sabendo que a radiação síncrotron é 500 vezes mais brilhante que um globar, decidimos construir uma configuração semelhante no anel UVX para fazer espectroscopia e nanoimagem com resolução de 25 nanômetros, na faixa de 3 a 20 micrômetros. Naquela época, nenhum dos centros de síncrotron no mundo tinha esse tipo de configuração, mas tivemos dois problemas. Encontrar o cientista capaz de construir isso foi fácil e escolhemos Raul Freitas. Encontrar o dinheiro para comprar o equipamento. Depois de ler o artigo, encontrei Ricardo no café e expus-lhe o trabalho. Ele ficou muito interessado. Depois de alguns minutos, disse que ainda tinha algum dinheiro no projeto e que estava disposto a ajudar. Isso permitiu construir a linha de luz de infravermelho, que tem sido uma das linhas de luz mais produtivas do LNS nos últimos anos. Acho que a contribuição de Ricardo para a ciência no Brasil tem sido tremenda, ao mostrar que o Brasil tem capacidade de construir grandes instalações sofisticadas, que às vezes são criticadas pelo custo, mas hoje absolutamente necessárias, porque permitem experiências, em muitas áreas, impossíveis em pequenos laboratórios. Ricardo era um cientista inusitado. Não ligava para publicações, nem para assistir a conferências, festas ou fazer barulho na mídia. Em 2017, alguns cientistas brasileiros submeteram a candidatura de Ricardo à Academia Brasileira de Ciências. Ele não foi eleito. Fiquei muito desapontado. Para mim, a física dos elétrons em aceleradores é tão complicada quanto a física dos elétrons em um sólido. É interessante destacar que entre 1997 e 2012 foram atribuídos 6 dos prêmios Nobel de Química a trabalhos realizados em instalações de luz síncrona. É hora de reconhecer que isso é possível graças a pessoas que sabem como construir essas instalações. Essa foi a carta do Ivo Petroff, que foi o ex-diretor científico do LNLS e ex-diretor também do LNLS recentemente. Ok, vou parar de compartilhar agora a minha tela. E a próxima manifestação, ela será feita pelo professor César Cusatz, de Curitiba, com quem o Ricardo trabalhou durante longos anos, né, e que tocava um laboratório de ótica de raio-x e instrumentação, e foi lá onde nós nos conhecemos. César, você está preparado? Você pode abrir o seu microfone, César? Ele está mudo, o seu microfone. Eu mudo, pronto. Agora deve estar funcionando. Pode. César, a palavra é sua. Você pode... Então, eu vou falar pouco, mas contar um pouco da história do meu contato com o Ricardo. Eu voltei dos Estados Unidos em 1960. Está escutando? Pronto. Agora deve estar funcionando. César. Está ok? Está funcionando?
Tá escutando ou não? Tá? Sim, estamos escutando. Voltei dos Estados Unidos em 1969 e fui contratado pela física da UFPR. Iniciamos o laboratório de ótica de raio-x e instrumentação com um pequeno gerador de raio-x e uma câmara de... Aceitei orientar 5 alunos de graduação em física e engenharia, sendo um deles o Ricardo Rodrigues. Durante 4 ou 5 anos, eles estudaram os 5 volumes da coleção Berkeley de física e realizaram experimentos no laboratório. Esses três alunos que se graduaram em engenharia se tornaram físicos: Ricardo Rodrigues, Gilberto Medeiros Kremer e Paulo César de Camargo. Os três se tornaram professores do nosso departamento de física na UFPR. Depois do doutorado em física nas áreas de ótica de raio-x, física teórica e física da matéria condensada. Gostaria que esses bons resultados de graduandos em engenharia na física servissem para que professores de física nas universidades aceitassem orientar alunos da graduação para a física. Em 1976, o Ricardo, apenas com o título de graduado em engenharia, foi aceito para fazer o doutorado em ótica de raio-x com o professor Michael Hart no King's College da Universidade de Londres, com quem eu havia feito pós-doutorado durante 2 anos. Nessa época, ele tomou conhecimento da existência e da importância da luz de síncrotron para a ótica de raio-x. Ao retornar à UFPR como professor, ele iniciou um trabalho intenso de desenvolvimento de instrumentação em ótica de raio-x e da importância da luz de síncrotron para a em nosso laboratório. Desse trabalho resultou o difratômetro de duplo eixo, de alta resolução e alta estabilidade, que utilizamos até hoje em nosso laboratório. Eu vou mostrar uma foto desse difratômetro de duplo eixo que o Ricardo projetou e construiu aqui no nosso laboratório. Tá dando para ver? Ainda não, César. Agora sim. Tirando a tela? É só um minuto. Então. Só um minuto que eu estou com um problema aqui. Não estou vendo aí. Onde é que está? Ah, aqui está. Não é esse. Onde é que estão os outros? Aqui. Onde é que está o difratômetro? Pode fechar essa janela. Vou falar na reunião do Zoom. Não, aqui. Clicar no Zoom. Clicar em Screen Share. Ah, é, esqueci. Então, aqui está o difratômetro. Está dando para ver agora? Sim, agora está dando para ver. Ótimo. Então, esse é o difratômetro duplo eixo, né, que tem para fazer duplo cristal, ótica de raio-x com duplo cristal e alta resolução. Então, esse é o primeiro cristal. Aqui está o segundo cristal.
que é um cristal sulcado. Então, até hoje, nós estamos usando esse equipamento, tá certo? Esse, então, foi construído aqui pelo Ricardo e projetado por ele. Nós usamos ele até hoje. Paralelamente a isso, a esse projeto, ele projetou, desenvolveu e construiu, em colaboração com o nosso técnico da época, o Carlos Scorzato, que depois, posteriormente, fez parte da equipe do Ricardo lá em Campinas, e faz até hoje está lá em Campinas, junto com outros técnicos, foi desenvolvido o sistema Scope. Eu vou mostrar o sistema Scope de controle de experimentos. Você pode parar de compartilhar e compartilhar de novo, César. Espera aí, eu vou fazer esse. Então, eu vou fazer. Vou fazer a compartilhação aqui. E agora, isso, compartilhar de novo. Não, não é aqui. Eu tinha planejado, tinha projeto. Não, César, aqui. Aqui, pronto. Agora, aqui está o sistema Scope. Está dando para ver? Sim. Então, esse é o sistema que controla, naquela época, né? Naquela época, não. Primeiro, que era muito difícil de importar, e segundo, que também não tinha muito dinheiro. Então, foi tudo o projeto desenvolvido pelo Ricardo, desde o início, baseado num processador CZ80. Naquela época, esse processador era muito popular. Então, esse conjunto de equipamentos, difratômetro e o duplo eixo e scope, foram também usados no LNS e no Electron, no Eletra Synchrotron Trieste. O Ricardo orientou alunos de graduação e pós-graduação, inclusive Dr. Alio Lin e Dr. Hélio Tolentino. O Ricardo era uma pessoa muito inteligente, educado, modesto e de fácil interação. Eu vou mostrar duas fotos, outra vez, ver se eu acho. Esse aqui é no jardins do nosso laboratório aqui do LORCSE. Vocês conhecem, então, esse é o Ricardo, professor Ricardo naquela época, Liu Lin, César Cusatis e Irineu Mazaro. E aqui em cima, o professor Hamilton Bicalho, o nosso técnico querido Carlos Scorzato e o Hélio Tolentino. Então, essa era a equipe na época em que o Ricardo estava aqui. Tem mais uma foto. Então, esse outra vez a mesma equipe, né? O Ricardo era jovem e não tinha cabelo branco. O Irineu, esqueço as palavras, o Hamilton Bicalho. Hamilton Bicalho, o César Cusato, Salil Lin, o Carlos Cusato e o Hélio Tolentino. Essas são as únicas fotos que eu tenho da época do Ricardo aqui no meu... enfim, não tive nenhuma outra foto dele para poder mostrar. Então, ele se interessava por quase tudo, adorava desafios e solucionar problemas. Procurava auxiliar as pessoas que tivessem problemas para resolver, inclusive eu, que aprendi muito com ele. Enfim, era um ser humano excepcional, amante da ciência e da tecnologia, competente e honesto. Era isso que eu tinha para dizer. Muito obrigado.
Muito obrigado, César. Agora o professor Aldo Krajewicz. Aldo, você pode compartilhar o que você tem? Abre o microfone. Isso. Ok. Não, você não abriu, Aldo. Isso. Eu escuto dois discursos com um certo agora, delay. Aldo Krajewicz. Aldo, antes de compartilhar... Antes de começar, eu queria dizer que estou escutando duas apresentações com um certo delay. Talvez você tenha que parar a transmissão no YouTube. Ah, tenho que parar a YouTube? Eu escuto dois discursos. Espera um pouquinho, espera um pouquinho, espera um pouquinho. YouTube. Antes de começar... Depois você pode se reconectar no YouTube e é como... Então, eu já conectei, eu acho que agora está tudo certo. Posso começar? Tá. Pode começar, Aldo. Tudo bem. Então, bom dia. E, antes de mais nada, quero agradecer a Liuline e a Elio Tolentino o convite para dizer umas palavras nesta homenagem, nesta merecida homenagem ao grande ser humano que foi o Ricardo Rodrigues. Vamos agora a fazer um share screen, vamos ver se as coisas funcionam. Aqui está. Vamos a ver aqui. Só um segundo, por favor. Então, estamos vendo aí o primeiro slide. Que mostra, queria, antes de continuar, pedir ao Elio dizer se me está escutando. Sim, estamos escutando, Aldo. Perfeito. Nesta apresentação, descreverei meu primeiro encontro com Ricardo em 1978, comentarei alguns aspectos de minha interação com ele durante mais de 40 anos, para finalmente expor minha visão sobre seu legado para futuras gerações. Meu primeiro encontro com Ricardo foi, então, em 1978, durante o 10º Congresso Internacional de Cristalografia em Varsóvia. Nessa época, ele era um jovem de 26 anos, realizando a parte final de seu doutorado em Física no King College de Londres. Na comunicação que ele apresentou no Congresso, mostrou a viabilidade da utilização do efeito de detuning de dois cristais quase paralelos para eliminar eficazmente os componentes harmônicos dos monocromadores de raio-x de duplo cristal. Ricardo realizou os testes deste monocromador no laboratório de Lusing Ronghasilab, em Hamburgo. Dessa forma, ele se tornou o primeiro usuário brasileiro de uma fonte de Lusing Ronghasilab. Com essa pesquisa, Ricardo demonstrou um conhecimento profundo da ótica de raio-x que conduziu a resultados pioneiros sobre um tipo de monocromador eficiente que foi adoptado depois em todos os laboratórios de Lusíngros do mundo. Em 1982, pouco depois de ser criado no CDPF do Rio de Janeiro o projeto Radiação Sincrotron, o Ricardo foi um dos primeiros cientistas convidados para formar parte do comitê executivo desse projeto. Uma das importantes contribuições do Ricardo para o projeto Synchrotron foi a elaboração, em 1985, no SLAC, em Stanford, junto com um grupo de jovens brasileiros que estão na fotografia, junto com o Dr. Helmut Widmann, o primeiro projeto conceitual brasileiro de uma fonte Lusíngrotron. Foi chamado Projeto 1, que consistiu de um anel de armazenamento de 2 a 3 GeV, que foi depois a base para a decisão do CNPq para a criação do LNLS em 1986. A partir desse ano, Ricardo liderou o projeto e a construção da fonte de luz UVX, que, por diversas razões,
foi de energia menor que a proposta no projeto 1. Durante 10 anos de trabalho, Ricardo demonstrou sua profunda competência em várias áreas da física e da engenharia e sua grande capacidade como líder e mestre, recebendo admiração e o respeito de todo o pessoal do ONS, desde a diretoria até o último funcionário. O respeito que despertou Ricardo na sua equipe não foi conseguido pelo poder de um chefe. Foi alcançado pela sua competência indiscutível, sua liderança segura e seu permanente exemplo de dedicação notável. Em 1986, Ricardo e sua equipe completaram a montagem do ONS. Na fotografia, vemos o Ricardo e alguns dos membros do ONS. Se lembro bem, essa foto foi tomada pouco depois de se ter conseguido a primeira acumulação de elétrons no ONS. Foi no mês de outubro de 1986, às 10 horas da noite. Vemos o Ricardo talvez algo cansado, mas sem dúvida satisfeito pelo final feliz do projeto. Ricardo e sua equipe tinham assim vencido um primeiro grande desafio, a construção e o funcionamento da fonte de luz síncrona de segunda geração UX, que foi a primeira no hemisfério sul. Poucos anos depois, o CNPM, do qual o ONS forma até hoje parte, foi diversificando seus objetivos, criando um laboratório de biologia, seguido pelos outros laboratórios que hoje conhecemos. Em 2001, a fonte de luz UVX estava funcionando rotineiramente e sendo utilizada por um crescente número de usuários, quando Ricardo decidiu sair do ONS. As razões que o levaram a tomar essa decisão, que foi inesperada para muitos, foram várias. Mas, ao meu ver, a mais importante foi a sensação que ele teve da ausência, no futuro próximo, de um novo desafio importante que o motivasse. Me referirei mais tarde a este assunto. Depois de sair do ONS em 2001, Ricardo não foi muito longe para continuar sua vida profissional. Criou, em Barão Geraldo, a empresa industrial Schedio Tecnologia, na qual desenvolveu com uma pequena equipe de colaboradores diversos instrumentos industriais de precisão. Continua agora. Um dos instrumentos desenvolvidos em Schedio foi um sensor para medição em tempo real do nível de umidade durante o processamento de concreto de outros materiais. Durante sua atividade em Schedio, Ricardo também ajudou a criar a empresa Condutiva Tecnologia, que até hoje produz e comercializa este tipo de sensor e seu sistema de controle. Outro trabalho do Ricardo Neschedio, que ele apreciava particularmente, foi o projeto construindo uma superfície estimulável controlada por computador que simulava os movimentos ondulatórios de um peixe chamado raia manta. A estrutura que controlava os movimentos da membrana superficial da raia foi feita com um novo material chamado niquinol, uma liga de níquel, titânio, superelástica e com memória de forma. Esse objeto estético foi apresentado em diversos salões de arte em São Paulo e também em Adelaide, na Austrália. Ricardo descrevia com entusiasmo este singular objeto, com conteúdo tanto de engenharia quanto de arte. Em 2009, Ricardo foi convidado para voltar ao ONS para assumir a liderança do projeto e a construção de Sirius. A sua pronta aceitação demonstrou que, realmente, a razão principal de sua saída do ONS em 2001, que já mencionei, foi a ausência, nessa época, de um desafio de grande porte que o motivasse suficientemente. Durante a década de 2009 a 2019, Ricardo liderou o projeto Sirius com seu entusiasmo e competências já conhecidos,
culminando com a primeira acumulação de elétrons no anel em dezembro do ano passado. Em 2019, poucos dias antes de seu falecimento, Ricardo participou com toda a sua equipe na celebração da primeira acumulação de elétrons em Sirius e da obtenção da primeira imagem de raio-x de um material cerâmico. O Ricardo e sua equipe venceram assim um segundo grande desafio. Conseguiram completar a construção da primeira fonte de luz de quarta geração do hemisfério sul e a segunda no mundo. Além de sua reconhecida competência em várias áreas da física e da engenharia, assim como sua clara capacidade como líder e mestre, Ricardo demonstrou também possuir outra característica pouco conhecida, a sua sensibilidade e habilidade como escultor, pintor e desenhista. Olhando suas criações artísticas, penso que, se não houvesse escolhido ser um cientista engenheiro, Ricardo habría sido talvez um excelente pintor e escultor. No título desta apresentação, dizemos que Ricardo foi um polímata. Como sabemos, polímata é uma pessoa que possui conhecimentos profundos sobre muitos temas, não devendo ser confundido com um generalista que tem conhecimento apenas superficiais em muitas áreas. A história universal menciona diversos polímatas, com conhecimentos profundos em vários campos, alguns dos quais listamos no slide. Como dizemos, Ricardo demonstrou características claras de excelência e conhecimento profundo como cientista, como engenheiro em várias áreas, em várias ramas de engenharia e também como artista. Ele foi um verdadeiro polímata. Devo dizer que durante minha longa vida, que passei na Argentina, na França e no Brasil, tive a oportunidade de interagir com numerosos excelentes engenheiros, outros excelentes cientistas e outros excelentes artistas. Mas de um deles poderia considerá-lo como um polímata, como foi o Ricardo. Ricardo foi um visionário. Em este apêndice de minha apresentação, ilustramos o caráter visionário do Ricardo. Em 1983, na pré-história do NLS, os futuros usuários, principalmente cristalógrafos, sugeriram que a energia dos elétrons fosse 2 GeV. Por quê? Para dispor de um bom fluxo de raios X gerados pelos ímãs dipolares e não apenas de fóton VX. Mas Ricardo e sua equipe elaboraram o projeto 1 em Stanford, que consistiu de um anel de 3 GeV e não apenas de 2 GeV, como sugerido pelos usuários. Por quê? Com essa energia, ele sabia que seria possível obter um fluxo de raios X muito superior a partir de onduladores, instrumentos que na época era ainda pouco utilizado no mundo todo. Sabemos agora que a energia dos elétrons da fonte de luz Sirio de 3 GeV, como tinha proposto o Ricardo 40 anos antes, 4 décadas antes, ele tinha já visto ou percebido a importância de ter um anel baseado em onduladores e com raios X que poderiam ser atingidos com harmônicos, pelo menos, de onduladores. Isto todo demonstra que o Ricardo, além de ser excelente engenheiro, excelente físico, excelente mestre, excelente líder
era un grande visionario. Me refiero ahora a modestia de Ricardo y a su carácter aveso a ceremonias formales. Él era ciente de su competencia, mas no apreciaba ceremonias, principalmente aquellas de contenido político. A cima direita, vemos a cerimônia de inauguração da fonte de luz UVX em novembro de 1997, com a presença da mais alta autoridade do Brasil. Na foto vemos Ricardo num canto, vestido com costume e gravata, que ele não usava com frequência, certamente satisfeito pelo sucesso de seu trabalho, mas mantendo sempre afastado da parte central da cerimônia. A foto da esquerda mostra a cerimônia da chamada primeira fase de Sirius, em novembro de 2018, quer dizer, um ano antes do seu funcionamento, também com a presença do presidente e demais autoridades. Mas Ricardo se mantive indiferente a essa pré-inauguração, não comparecendo à cerimônia, e durante a qual ficou trabalhando na sua sala do INLS. Essa atitude ilustra a característica modéstia de Ricardo e a coerência de seu comportamento com suas convicções. A foto inferior da direita mostra a celebração íntima da primeira acumulação de elétrons em Sirius, em dezembro de 2019, na qual Ricardo teve a felicidade de participar com toda a sua equipe, poucos dias antes de seu falecimento. Passamos agora ao último slide para indagarmos sobre o legado do Ricardo, do que deixou para as futuras gerações. Desculpa, meu telefone está fazendo barulho. Então, um legado importante é a disponibilidade aberta da fonte de luz síncrotron, que representará um componente importante para o futuro desenvolvimento científico e tecnológico do Brasil. Outros dois legados, não menos importantes, são, primeiro, a existência hoje de várias centenas de profissionais qualificados, formados por Ricardo, que integraram as equipes que contribuíram e construíram as fontes de luz UVX e Sirius. E segundo, a existência hoje de uma numerosa comunidade de mais de 6 mil usuários da fonte de luz UVX e potenciais usuários de Sirius, que produziram e continuam produzindo ciência de fronteira graças à disponibilidade aberta de duas modernas linhas de luz, duas modernas fontes de luz. Quer dizer, a seu legado é o Sirius, o time, a equipe formado por ele no LNLS, e essa comunidade enorme de usuários que se beneficiaram com o trabalho desenvolvido pelo Ricardo. A fotografia deste slide ilustra nossos sentimentos de hoje. A parte escura simboliza nossa grande tristeza e pena pelo falecimento de Ricardo. E as muitas luzes que brilham simbolizam o legado do Ricardo, antecipando um brilhante futuro para a ciência e a tecnologia brasileira. Além de agradecer ao Ricardo
pela sua monumental obra e reconhecer sua exemplar qualidade como ser humano, devo a ele um agradecimento pessoal pelo privilégio que representou para mim ter contado com sua amizade durante mais de 40 anos. Ricardo viverá sempre em nosso coração e em nossa memória. Que descanse em paz. Obrigado. Obrigado, Aldo. Ok. A próxima participação vai ser o Dom Gonçalves da Silva. Ele nos enviou um vídeo que será transmitido pela Liulin. Você pode passar? Já está vendo aí? Sim. Tá. Então, o Silon foi o primeiro, né, diretor do laboratório e ele mandou esse vídeo para nós. Sem som de... Está com som? Não, está com som. Não, você está ouvindo? Não enxergo com som no vídeo. Priscila está falando que está sem som? Lio, está sem som. Ah! Espera só um pouquinho. Como que faço para ficar com som? Ah, peraí, acho que eu aumentando o volume aqui, né? Oi? Peraí que eu estou aumentando o som aqui. Acho que se eu tirar aqui... Acho que não está aparecendo aqui. Eu tenho que clicar aqui. Obrigada. Acho que é isso. Bom dia, senhoras e senhores. Agradeço aos organizadores deste simpósio, o honroso convite para dizer algumas palavras sobre o Ricardo. Serei breve para deixar aos demais palestrantes bastante tempo para vos contar as suas histórias do Ricardo. Todos sabemos que sem ele, o Brasil não teria tido o primeiro laboratório Singleton do Hemisfério Sul e agora o Sirius. Muitas pessoas foram importantes, e até muito importantes, no processo de construção coletiva do LNLS. Sem ignorar, nem querer desprezar suas contribuições, estamos aqui para relembrar o nosso primus inter pares, o primeiro entre os iguais. Desde o início, quando o Ricardo foi descoberto por Roberto Lobo em São Carlos, que foi o primeiro a intuir que havia nele uma fagulha mágica de giralidade, o Ricardo se envolveu no que era ainda um sonho longínquo, a construção de um síncrotron no Brasil, isto há 40 anos ou mais. Quem quer que tenha convivido com o Ricardo não precisa de que se diga mais nada sobre ele. Entretanto, em um país ligeiramente desmemoriado como o nosso, convém relembrar aos mais jovens quem foi ele. Muitos de vocês ainda não eram nem nascidos, ou eram bebês e crianças, quando ele começou a desenvolver os projetos que culminariam no UVX. Hoje são usuários, técnicos,
jovens e mesmo maduros cientistas, com posição de relevo no mundo das fontes de luz síncrotron. Ricardo era uma força da natureza, um desses mistérios da espécie humana, uma personalidade na qual eclode, com uma intensidade indescritível, a inteligência, a criatividade, a paixão pelo conhecimento e, o que é mais raro ainda, a ética e o completo desprendimento de si. Ele não ignorava a sua singularidade. A vaidade dele, porém, era a vaidade tranquila de quem sabe o que vale e não precisa nem provar, nem proclamar o quanto vale. Ricardo não fazia marketing nem de si mesmo, nem do seu trabalho. Um cérebro excepcional, que nunca para de funcionar a toda velocidade, é um peso extraordinário para o indivíduo que o possui. Ricardo carregava este fardo com uma generosidade notável. Estava sempre, e por sempre quero dizer 24/7, disponível para discutir qualquer problema técnico ou não. Ao procurar Ricardo com uma dificuldade técnica, você poderia ter a certeza de que não sairia nem de mãos, nem de cabeça vazia do encontro com ele. Se o procurasse com um problema pessoal, teria nele um ouvinte cheio de empatia. Suas ideias, ele as dispensava como quem sabe que tem um estoque infinito para distribuir. Não se preocupava com atribuições de primazia. Para quê? A cada ideia que dava, surgiam muitas outras. As suas soluções eram originais e, se permitem a expressão, eram divertidas. Era impossível não rir com "mas que diabos, não é que ele acertou em cheio outra vez?" Tenho certeza de que neste simpósio lhe serão contadas muitas e boas histórias de Ricardo. Despeço-me de vocês, desejando-lhes um grande simpósio com uma tradução adaptada no trecho de um poema de Edna St. Vincent Millay, que é para mim, em 4 linhas, a perfeita descrição do Ricardo. Minha vela queima nas duas extremidades. Ela não sobreviverá da noite às escuridades. Mas, ah, meus inimigos, ó, meus amigos, lhes digo ainda, a sua luz é tão linda. Assim foi Ricardo. A sua vela queimava pelas duas extremidades. Por isso, passou entre nós depressa demais. Mas ficou a sua luz, que é tão linda. Mas não preciso, nem consigo dizer, que ele faz falta, muita falta. Obrigado. Bom, agora é a minha vez, né? Só um pouquinho aqui. Aparecendo aí, Hélio? Bom, nós já vimos hoje bastante depoimentos e bastante coisas falando sobre a vida profissional do Ricardo. E eu resolvi trazer aqui algumas fotos da vida familiar, né? E amanhã seria o aniversário de 69 anos dele. Eu tive o privilégio
de compartilhar com o Ricardo tanto a vida profissional como também a familiar. Nós somos companheiros em tudo. Foi tudo muito intenso e passou tudo muito rápido. A gente começou junto há quase 40 anos atrás, né, a construir uma família e a construir um síncrotron. Foi tudo a partir do zero. Ele tinha se divorciado, né, e estava recomeçando a vida. E eu também tinha acabado de me formar, também estava começando a vida. E o projeto de criar o Laboratório Nacional de Luz Síncrotron aqui no Brasil, que já estava em discussão há alguns anos, também foi definitivamente aprovado nessa época. Bem, e assim nós formamos a nossa família, criamos os nossos filhos. E aí, o Ian, o Kevin e a Érica, junto com o VX e o LNLS. É como se o VX também fosse um filho, talvez até o filho que tenha dado mais trabalho. Mas o VX, ele é um filho de muitos pais e mães, né? Eu lembro o dia em que a gente estava discutindo em casa sobre o comissionamento do VX. E estava bem difícil por causa da injeção em baixa energia, né? E a gente estava comentando que precisava achar o sanduíche dentro do VX, algo que estaria obstruindo o feixe, que alguém poderia ter esquecido. Aí o Ian, na época devia ter uns 7 anos, ficou aflito e falou assim: "Nossa, acho que é o meu ioiô." Ele tinha perdido o ioiô dele numa vinda ao laboratório no fim de semana. Ricardo era a pessoa mais inteligente e criativa que eu conheci. Era teimoso e obstinado também. E tinha um senso de humor aguçado e era muito generoso com as pessoas. Ele tratava todos com respeito e amizade. E como vocês estão vendo aí, né, no filme, ele também adorava os bichos, né? Na nossa casa, os cachorros e os gatos sempre comiam na mesa. E a gente sempre conversava e discutia sobre os mais diversos assuntos. Ele costumava dizer que entendia quase nada de quase tudo, mas a verdade é que ele entendia muito de quase tudo. E ele adorava o trabalho, né? Para ele não era trabalho, era diversão. Ele também gostava muito, amava muito a família. Sempre se preocupava com a mãe dele. Era muito chegado na única irmã, a Mayra, né? Que ele chamava de o Mon. Ele tinha orgulho dos sobrinhos. No dia em que nós recebemos o diagnóstico de câncer no pulmão, né, lá no centro médico, nós nos abraçamos e ele me disse: "Eu tive uma vida excelente. Nós formamos uma bela família, tivemos filhos muito bons. Tive bons amigos e me diverti bastante." Bem, o Ricardo se foi, deixou muita saudade, deixou um vazio imenso, que agora nós vamos preenchendo, né, com as lembranças, com as doces lembranças como as que a gente está vivendo hoje. Ele era uma pessoa que acreditava na ciência, acreditava na matemática, na ciência, e aceitou com naturalidade a finitude da vida individual. Mas ele sabia da continuidade do ciclo da vida na natureza. E todos nós aqui, eu acho que nós somos essa continuidade, assim como os filhos, né, e os netos. Que, aliás, ele gostava muito dos netos, né, do Martim, da Imani, e tenho certeza que ele ia amar a Ada, que é a neta que ele nem chegou a conhecer. Por pouco, né? Por pouco tempo. Se as pessoas vivem enquanto estão nas lembranças das pessoas, então hoje o Ricardo
está vivo aqui, nas nossas lembranças, e ainda vai viver por muito tempo nas nossas lembranças. Obrigada. Manda ela lambendo aí o mingau. Bom, agora a gente vai abrir, né, para as pessoas que quiserem falar alguma coisa, se manifestar espontaneamente pelo Zoom. Quem quiser, por favor, levanta a mão, né, a mãozinha. Se alguém quer falar alguma coisa. Ivone. Sim. Olha, eu não podia falar, mas essa reunião... Viu? Está ouvindo? Eu estou ouvindo, não. Professor Ivone, pode falar. Muito bem. Eu agradeço a oportunidade de falar, apesar de que eu não pretendia falar. Mas todas essas manifestações me comoveram muito. E eu não posso deixar de lembrar que tivemos, por assim dizer, um rápido contato com o Ricardo quando ele esteve em São Carlos por pouco tempo e depois partiu para a construção do Sigrun. E ficou docente afastado do nosso instituto durante cerca de 10 anos. Na realidade, eu acho que foram os 10 anos mais proveitosos de docentes do nosso instituto, porque as consequências do trabalho de Ricardo vão além de qualquer instituto. Eles abrangem não só o Brasil, o Estado de São Paulo, que apoiou muito, a FAPESP, que apoiou bastante, mas até com os pesquisadores estrangeiros da América Latina, da Europa, que vieram utilizar mesmo aquele síncrotron que a gente chama hoje em dia de UV, e que foi extremamente útil para criar uma comunidade moderna, atuante aqui no Brasil, que fizeram tantos trabalhos, que resultaram em tantas publicações, em tantas coisas, principalmente na formação de recursos humanos. Então, não posso deixar de falar, porque, embora a passagem dele por São Carlos foi presencialmente curta, mas para o país foi imensa. E se houve algum docente a quem nós temos que prestar as nossas homenagens, é ao Ricardo, que ficou lá em São Carlos, talvez aqui em São Carlos, aliás, por talvez, eu nem lembro bem, mas cerca de talvez um ano. E logo depois foi cooptado para fazer a tarefa maior, que foi a construção do primeiro síncrotron da América Latina e do Hemisfério Sul. Por essa razão, eu não poderia deixar de falar. Deixo uma enorme saudade em todos nós que convivemos com ele durante todos esses anos. Meus parabéns pela organização, mais do que merecido. Obrigado. Obrigado, Ivone. Teria mais alguma... Pedro? Olá, bom dia a todos. Oi, Pedro. Eu tenho muitas boas lembranças do Ricardo. Eu diria que é uma geração inteira que tem essas lembranças, não são só minhas. Tenho certeza que eu as compartilho com muitos que tiveram no Ricardo um personagem central para a minha formação como físico, como gestor e como pessoa. Eu sinto com ele uma enorme gratidão. Mas já foi dito aqui, o Ricardo foi um cara múltiplo, né? Cheio de facetas, e ao mesmo tempo com uma capacidade criativa impressionante e uma capacidade analítica de analisar coisas racionalmente absurdamente enorme. E é muito difícil encontrar isso na mesma pessoa. Então, isso é uma das coisas que torna ter conhecido o Ricardo e ter podido viver com ele muito especial.
Eu tenho muitos eventos que eu poderia imaginar contar para vocês, mas eu tenho que tentar reduzir aqui a só alguns, um par de minutos. Eu escolhi uma coisa que, para mim, é um exemplo dele como professor. Ele foi meu chefe, mas mais do que meu chefe, foi meu professor, de muitas maneiras, ao longo de mais de 20 anos de convívio. E esse evento aqui é uma coisa que aconteceu no primeiro semestre de 88. Eu tinha poucos meses de LNLS, tinha acabado de entrar. E eu estava ali me debatendo, lendo livros de física de aceleradores, tentando entender uma coisa que é o processo de injeção de elétrons num acelerador circular. E eu tentava me deparar com esse problema com as ferramentas que eu tinha, que eu conhecia bem. Era um cara analítico, vinha da física teórica de colisões de partículas, eu gostava de fazer conta. E eu gostava de expressar tudo em equações. E eu conseguia rederivar todas as expressões que eu via nos livros. Mas eu não conseguia fazer o passo seguinte, que era sair daí e chegar a uma compreensão mais profunda do que estava acontecendo no processo. E uma bela noite de junho, estou eu lá na minha sala, que na época fazia parte de um conjunto de salas, que o pessoal da época vai lembrar, que era o Aquário, que tinha no segundo andar lá do Santa Cândida, todo envidraçado, e a gente se sentia como peixinhos no aquário, todo mundo passava lá na frente e via a gente. Eu tinha a sala com a Lil, era uma sala aqui, a sala da Lil, a Lúcia do lado. E ele passa ali, ele vê a minha agitação, percebe que eu não estava bem, e falou: Pedro, o que está acontecendo aí? E eu começamos a conversar, e ele falou: vem cá. E me levou para a sala onde ficava uma coisa que hoje não existe mais, não só aí no LNS, mas em lugar nenhum, que é prancheta de desenhista. Então havia uma sala em que havia os projetistas mecânicos e desenhistas, onde se fazia à mão todos os desenhos. Não era, naquela época não tinha CAD. E ali ele sentou, pegou régua, compasso e lápis, e em meia hora desenhou, transformou o problema que eu via nas equações num problema geométrico. E me demonstrou, sem usar equação nenhuma, exatamente o que eu precisava entender. É uma cena da qual eu jamais me esquecerei. E que me deixou perceber o que é compreender um problema físico na sua essência, e não apenas na sua expressão em números e cálculos. E como essa, o Ricardo fez comigo N ao longo da vida. Podia ser uma coisa em fibra de aceleradores, podia ser uma coisa de gestão, podia ser uma coisa de relacionamento com as pessoas. Então, eu queria só compartilhar com vocês essa pequena lembrança de uma noite de 1988 que eu nunca vou esquecer. Obrigado. Obrigado, Pedro. O Hannes Fischer gostaria de falar. Vamos ver se ficou melhor agora. Então, pessoal, eu estou extremamente comovido com tudo que foi dito aqui. Em ver, né, os comentários, tanto no YouTube, quanto as homenagens prestadas aqui pelos vários professores e mestres aí que me antecederam. Eu não sei nem quem sou eu aqui para prestar uma homenagem para esse professor fantástico que eu tive o privilégio de conhecer em 1997, no estágio de verão que eu fiz lá em Campinas. Quando eu fazia física, meu maior ídolo, assim, né, cientista, era o Richard Feynman. E eu conheci ele, né, lá no Synchrotron em 97. Talvez não seja uma homenagem ao grande o suficiente, porque o Ricardo, ele era uma pessoa... Eu vou contar só de um episódio, para não me estender, né? Ele estava no meio de uma reunião, provavelmente no Comitê Internacional, tinha várias pessoas, inclusive o querido professor Helmut Widmann, que eu tive o privilégio de fazer um curso também. E a gente estava almoçando lá no bandejão, e de repente eu comecei a conversar com ele. Ele largou toda aquela turma e continuou conversando comigo por um tempão. As coisas, e foi assim, fantástico. Depois, no final, ele disse: Anis, vai lá em casa pra gente. E eu nunca fui. Eu não fui pra casa dele. Eu não fui.
atender o desejo dele. Isso me parte o coração, sabe, pessoal? Então, vamos aproveitar as oportunidades que a gente tem em vida, porque depois, né, não tem o que pague o que a gente não fez. Né? E a base que... É algo tão precioso e valioso para o nosso Brasil, a gente não tem nem noção das consequências disso para o futuro do nosso próprio país, além do mundo. Né? Então, essa é uma coisa tão, tão grande, tão preciosa, e eu gostaria realmente de agradecer ao professor Aldo, que me deu a oportunidade de conhecer o professor Ricardo. Né? Então, muito obrigado. E, Lio, se Deus quiser, um dia eu vou jantar contigo para pagar essa dívida enorme aí. Grande abraço, queridos. Estamos esperando, viu? Oi, Gilberto Medeiros. Bom dia a todos. Muito difícil para mim até mesmo externar o que o Ricardo representou. Então, eu peço desculpas aqui pela emoção toda aqui na minha voz. Eu conheci o Ricardo numa entrevista de trabalho em 1998. Eu estava nos Estados Unidos, trabalhando no laboratório da HP, e eu até escrevi um texto e depois vai ser publicado aí, que entra mais detalhes, mas o ponto era que eu gostava de falar que o professor Silon foi me achou lá no Vale do Silício e me trouxe para Campinas, que é algo que é difícil, mas é muito mais difícil e não menos importante manter a pessoa no local. E o Ricardo, ele apresentou para mim uma casa, que era o LNLS. Naquela época, eu comecei a trabalhar em abril de 99, e eu já tinha mandado um projeto para a FAPESP, Jovens Pesquisadores. E, por alguma razão, não consegui aprovar de jeito nenhum. Era parecerista. Depois de parecer isso, todos dando bomba no projeto. Mas, nesse momento, o que mostra boa parte desse aspecto humano do Ricardo, nosso professor Ricardo, ele teve uma especial atenção com o meu caso. Então, eu queria agradecer até aos pareceristas que me deixaram sem projeto aí por quase um ano, porque nesse tempo eu tive uma infusão de conhecimentos pelo Ricardo que você não conseguia sair sem ficar com aquela coisa na cabeça assim, puxa, mas é mesmo? Então, vou ilustrar com um exemplo, que era um exemplo que eu lidava, né, que era um microscópio de força atômica. E aí um dia ele perguntou assim, como que funciona? Eu expliquei. O mais interessante foi que, assim, assim como outros relatos, né, o Ricardo ele falou, peraí só um pouco. Aí ele voltou, primeiro fez um desenho na mão, voltou rapidamente com um desenho do que é que poderia ser um sistema de translação com uma resolução de milésimo de ângulo. Eu falei, não é possível, cara, mas como que isso pode? Aí ele explicou tudo, como que era construído, o que ele tinha feito no doutorado dele, né? Interferometria, né, de raio-x. Para mim, cada dia era uma pérola, né, de conhecimento. E essa, o que foi interessante desse único caso que eu escolhi aqui para ilustrar, é que hoje todos os microscópios de força atômica mais avançados, eles utilizam aquele conceito que em
acho que 99 ou 2000, o Ricardo, assim, enquanto meus filhos brincavam assim no gramado, ele fazia o desenho e falava assim, é isso. Então, eu vou sentir muita falta, assim como todos. E essa saudade serve também como um alerta e um estímulo, que é mais ou menos a mesma coisa, né? O alerta e o estímulo para que a gente, de fato, valorize, né, dessa forma muito estoica que ele levava a vida, o conhecimento, os fatos, a ciência, o que realmente vale e o momento atual, sabe? O momento presente que a gente vive, né? Que são questões que, às vezes, a gente olha ou para trás ou para frente, sendo que aquele momento que você está vivendo é realmente o mais valoroso. Eu aprendi muito com o Ricardo, e aprendam ainda, porque aquelas lições, elas ficaram impressas na minha cabeça, assim, nunca vou me esquecer. Eu agradeço muito essa oportunidade de fazer esse meu relato, peço desculpas aqui pela emoção, mas é impossível. Quem conheceu, muito obrigado. Bom, aparentemente não tem mais nenhuma manifestação pelo Zoom. Eu não sei se tem alguém que gostaria de falar de alguma coisa, dar uma palavra sobre o Ricardo. Desculpa, Gerson. Tudo bem. Bom dia a todos. Lamento não ter podido participar antes, estava com outro compromisso, mas eu não pude deixar de falar também. Eu acho que todos nós ficamos emocionados. Eu queria falar rapidamente, não vou repetir muito. Conheci o Ricardo há muito tempo atrás, quando juntos fizemos um curso em Trieste, no ICTP, um curso sobre o uso de informática na automatização de experiências em física. E aí eu conheci aquele cara magro, boa gente, que entendia muito já de computação e me ajudou bastante, conversando bastante. Daí em diante, eu encontrei já depois em outras ocasiões, São Paulo, Campinas, em todo o transcurso, em toda a luta para criar o LNLS. E sempre tive e terei uma admiração irrestrita pela pessoa, não só como cientista, acho que isso é comum a todos, mas a gente não pode deixar de falar. Uma excelente pessoa, um ser humano assim, acima da média. Me lembro dele assim, falando muito do Hélio, acompanhando de longe o trabalho e a vida do Hélio na França, depois na volta, conversando muito com o Aldo, com o Silon. Então, eu tenho assim, uma admiração enorme. E muito depois, já com a LNS funcionando e conversando sobre cílios, eu um tempo fui o ombudsman do laboratório, sempre que estava em Campinas, ia conversar com ele, tomar um café, ele me falando sobre o andamento, um entusiasmo incrível, a alma do Sirius, a alma do LNLS, uma das almas, né? Muitas pessoas foram muito importantes, mas eu queria deixar registrado isso, que a admiração continuará sempre, né? Pelo respeito, por ele que ele fez, e pelo trabalho de equipe junto aos demais do LNLS. Era isso, não tenho muito o que falar, porque eu também fico emocionado, eu lembro com saudade das conversas com ele. Obrigado, Jefferson. Eu acho que tá bom. Bom, então, nesse momento, a gente vai encerrar essa parte do... desculpa, tem uma pessoa... Como não está escrito o nome, é Érica? Oi, bom dia. Oi, Érica. Por favor... Não, eu só queria também mostrar aqui, eu sou a Érica, filha do Ricardo, esse aqui é o Martim,
é o neto do Ricardo. E essa é a Imani. Eu só queria dizer que... A gente só queria dizer que meu pai foi uma pessoa maravilhosa, mesmo eu não ter convivido muito tempo com ele. E que eu sinto muito orgulho de tudo que ele fez. E o que mais importante, na verdade, que ele trouxe para mim, além da presença dele maravilhosa, foi que ele trouxe essa família nova, linda para mim, que foi a Lil e meus irmãos, o Ian e o Kevin. E é isso, gente. Eu só queria dizer que meu pai representou muito para mim. Eu amo muito ele e eu tenho muito orgulho de tudo que ele fez pela ciência brasileira. E ele vai ficar sempre nos nossos corações, não é, filhos? Um beijo para todo mundo. Um abraço. Legal, Erika. Tá bom. Então, eu acho que nesse momento a gente encerra essa parte pelo Zoom, essa transmissão pelo Zoom. E enquanto, na sequência, nós vamos ter a apresentação de um vídeo que foi feito pela nossa equipe de comunicação. É um vídeo que dura mais ou menos uns 5 minutos. E, em seguida, será feita uma homenagem em nome da SPPMAT, representada pelo Daniel Gart, e passaremos então a um encerramento de uma placa, tá? Então, nesse momento a gente encerra a transmissão pelo Zoom e passamos, aqueles que não estão conectados no YouTube, por favor, se conectem para continuar seguindo esse evento, tá ok? Muito bom.
Obrigado. Bom, agora nós vamos ter uma homenagem que será prestada pela SPP MAT ao Ricardo. Gostaria de chamar Liulin e o Daniel Gatti que vai entregar essa placa em nome da Sociedade Brasileira dos Materiais. Dada a proximidade, a gente não vai tirar a máscara, espero que dê para escutar. Para mim, é um honor estar aqui. Eu acho que eu não vou falar mais adjetivo de Ricardo, nem contar história, porque vou chorar. Mas eu queria enfatizar porque estou aqui. Estou aqui representando a Sociedade Brasileira de Materiais, em nome da professora Mônica Cota, uma grande amiga. Esta cerimônia era para ser realizada no Congresso no 19 Encontro de Ciência de Materiais da SBPMAT este ano, em setembro, foi cancelada pela pandemia. Era uma cerimônia organizada por Aldo Krajewicz e mim. No Congresso, materiais envolve estudar composição, estrutura, para entender propriedades, para aplicá-las. Então, a SBPMAT é uma sociedade que reúne desde as ciências básicas, a engenharia e o objetivo é a interdisciplinaridade e, no fim, a interação com o sector industrial. Então, hoje escutamos muitas coisas do síncrotron, da comunidade do síncrotron, mas eu acho que este reconhecimento da SBPMAT é diferente no sentido que é aquela coisa que da comunidade que as pessoas não viam o Ricardo. É o que ele fez além dos muros. É o reconhecimento. Eu sou microscopista e numa panelinha, tá? Então, a comunidade do síncrotron é fechada. É um reconhecimento além, muito, muito maior. Porque a contribuição de Ricardo não foi uma máquina. Foi como ele enfatizava, foram os recursos humanos, a contribuição. Então, a SBPMAT, juntando todas as áreas, física, química, engenharia, indústria, reconhece na pessoa do Ricardo uma contribuição muito além que um síncrotron. Uma contribuição que poucos países conseguiram, a menos Sudamérica, o espectro dele vai muito além do Brasil. Então, eu queria, em nome da SBPMAT, entregar uma placa que deveria ter sido entregue oficialmente na cerimônia à sua esposa, a Liulin, em reconhecimento do que o Ricardo fez por fazer mudar de patamar a ciência brasileira como um todo. Muito obrigado. Bom, eu só queria agradecer, então, em nome do Ricardo. Tenho certeza de que ele ficaria muito contente, porque ele valorizava, né, o reconhecimento pelas pessoas que realmente importam, né? Então, muito obrigada, Daniel. Homenagem da SBPMAT a Antônio Ricardo Dreuer Rodrigues. A Sociedade Brasileira de Pesquisa de Materiais, SBPMAT, homenageia a contribuição fundamental de Ricardo Rodrigues para o êxito no desenvolvimento e implantação das fontes brasileiras de luz síncrotron,
o VX e Sirius, que colocaram o Brasil na vanguarda mundial da pesquisa em materiais, novembro de 2020. Liu, você pode ficar, né? Da placa, e para isso a gente gostaria de convidar os filhos do Ricardo que estão presentes, o Ian e o Kevin, e a Erika, vocês tiveram a oportunidade de ver através do... Ela deveria estar presente também, mas infelizmente não pôde vir, e ela fez uma manifestação através do Zoom. Então, bom, essa homenagem da placa é a rua, né? A rua 4, aquela rua que, essa rua que todos veem quando vêm do VX para os Sirius. Então, essa rua vai receber o nome de Rua Professor Ricardo Rodrigues. Então, essa placa é para inauguração dessa rua. Do novo nome da rua. Sim, levanta um pouquinho. Tira uma foto com eles. Lu, tira uma foto. Ok, então está encerrada essa cerimônia. Muito obrigado a todos.